The Wizards of Realism. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Mundo Racional. Hoje vamos conhecer um pouco da história de uma grande personalidade, uma figura ímpar, o italiano Giordano Bruno, teólogo, filósofo e escritor e frade dominicano, nascido em Nola, no reino de Nápoles. Esse homem ousou desafiar o poder da igreja. Com vocês um pouco da história desse grande homem, Giordano Bruno. Giordano Bruno nasceu em Nola, reino de Nápoles, no ano de 1548 e foi morto em Campo de Fiore, Roma, no dia 17 de fevereiro de 1600. Giordano foi teólogo e escritor, frade dominicano italiano e filósofo. Foi condenado à morte na fogueira pela Inquisição Romana, Congregação da Sacra Romana e Universal Inquisição do Santo Ofício, sob acusação de heresia ao defender erros teológicos. É também conhecido como Bruno de Nola, ou Nolano. Filho do militar Giovanni Bruno e Fraulissa Savolino, seu verdadeiro nome era Filippo Bruno. Giordano veio quando ingressou, aos 15 anos de idade, na ordem dominicana. Seus estudos foram baseados em Aristóteles e São Tomás de Aquino, doutorando-se em teologia. Giordano Bruno tinha ideias revolucionárias, impactantes. Isso causou suspeitas dentro da hierarquia da igreja. No ano de 1576, sofreu acusação de heresia. Foi julgado em Roma e poucos meses depois abandonou o hábito. Em 1579, saiu da Itália. A partir daí, Giordano Bruno fez uma grande peregrinação por toda a Europa. Morou em Gênova, adotou o calvinismo, o qual negaria mais tarde ao ser levado a julgamento em Veneza. Por causa disso, foi excomungado pelos calvinistas e expulso de Gênova. Morou na França, morou na Suíça e também foi morar na Inglaterra. Em Londres, esteve sob a proteção do embaixador francês, frequentando o círculo do alto pensamento inglês. Depois de Londres, retornou a Paris, passando por diversas cidades, entre elas Marburgo, Praga e Frankfurt, onde conseguiu publicar várias de suas belas obras literárias. Giordano Bruno, o mestre do questionamento. Volto com vocês após o intervalo. Giordano Bruno foi julgado durante 8 anos, os quais passou preso, sendo esse último cárcere na Torre de Nona. Foi acusado de blasfêmia, conduta imoral e heresia em matéria de teologia dogmática, dentre outras acusações, como sustentar opiniões contrárias à fé católica e questionar seus ministros, a Trindade, a divindade de Cristo e a encarnação. Giordano Bruno dizia que Jesus não foi o Cristo e que Maria nunca foi virgem
e que a transubstanciação é uma farsa. Reivindicou a existência de uma pluralidade de mundos e suas eternidades. Foi acusado de acreditar em metempsicose e na transmigração da alma humana em brutos e no envolvimento com magia e adivinhação. No ano de 1590, em Frankfurt, Alemanha, Giordano Bruno encontrou-se com Giovanni Mocenigo, um homem da alta sociedade veneziana, que convidou-o a ir para Veneza, sob o pretexto de aprimorar seus conhecimentos em memotécnica, a arte de desenvolver a memória, em que Bruno era perito. Giordano era procurado pela Inquisição Romana, ansiosa por prendê-lo, por suas doutrinas subversivas, mas como Veneza gozava da fama de proteger tais foragidos, sentia-se encorajado a regressar. No fundo, Mocenigo queria aprender as artes da memória para fins comerciais. Esperava obter de Giordano ensinamentos relativos ao ocultismo, visando aumentar seus poderes para prejudicar concorrentes e inimigos. Desconfiado disso, Giordano Bruno se recusou a ensiná-lo. Por outro lado, um tanto incoerente, Mocenigo era conhecido por ser um católico piedoso e ficava assustado com as heresias de Giordano Bruno, chegando ao ponto de perguntar ao seu confessor se devia denunciar Bruno à Inquisição. Foi recomendado a esperar e a reunir mais provas a respeito do mesmo. Mas essa espera foi por água abaixo, quando Giordano Bruno disse que tinha o desejo de retornar a Frankfurt. Nesse mesmo momento, Mocenigo resolveu denunciá-lo ao Santo Ofício. Trancou Bruno no quarto e chamou os agentes da Inquisição para prendê-lo. Levaram-no para o presídio de Santo Ofício de San Domenico di Castello, no dia 23 de maio de 1592. O seu último interrogatório não abjurou. No dia 8 de fevereiro de 1600, foi condenado à morte na fogueira. Volto com vocês após o nosso intervalo. Durante a execução da sentença, ajoelhado esbravejou: Maiore fossam contimore sententia, e me fertis qua égua sepiam. Talvez sinta o maior temor ao pronunciar esta sentença do que eu ao ouvi-la. Após sua fala, colocar em sua boca um pedaço de madeira. A sua ideia sobre panteísmo e cosmologia levou-o a defender com exaltação poética o universo infinito, não como um sistema rígido, mas um conjunto que se transforma continuamente. Em termos de cosmologia, afirmava que o universo era infinito, que possuía uma infinidade de estrelas e planetas, nos quais, assim como na Terra, existiria vida inteligente. Dizia que no universo infinito, qualquer perspectiva de qualquer objeto é sempre relativa à posição do observador, a infinitos referenciais possíveis, e não existe nenhum privilegiado em relação aos demais. Bruno filiou-se ao hermetismo. Esse movimento utilizava os ensinamentos atribuídos ao deus egípcio, Thoth, cujo equivalente grego era Hermes. Bruno também compartilhava do pensamento de Nicolau Copérnico. Bruno defendia a crença dos poderes humanos extraordinários, a crença
de que todas as coisas tinham almas, criou a geometria sagrada e enfrentou abertamente a Igreja Católica, a luterana e a calvinista. Bruno era ilozoísta, pensava que tudo tem vida, e panpsiquista, pensava que tudo tem uma natureza psíquica, que tudo tinha uma alma. Giordano Bruno, o mestre do questionamento. Bem, meus amigos, vocês acabaram de assistir o quanto Giordano Bruno foi perseguido, um homem que ousou desafiar os poderes da Igreja Católica, um homem que foi injuriado, que foi traído, que foi julgado e condenado pela Inquisição Romana a ser queimado numa fogueira, mas nunca, em nenhum momento, abjurou de suas convicções, nem na hora do seu último suspiro. Giordano Bruno merece um tributo. Eis aqui uma modesta homenagem à sua bela história de luta contra a imposição religiosa e a ditadura no seu tempo. Giordano Bruno foi o mestre da dúvida e do questionamento. Ousou dizer naquele tempo que havia outros mundos com vidas inteligentes. Eis um exemplo a ser seguido. Podia estar equivocado em outras coisas, como alma, mas em outras muitas coisas estava completamente correto. Meu amigo e minha amiga, se você gostou do vídeo, compartilhe em suas mídias sociais, faça comentários sobre o tema, interaja com os outros internautas e dê o like. O like ajuda muito o canal diante do YouTube. Muito obrigado a todos vocês, um grande abraço, fui! If there is no human justice, there is no justice at all.